generoso não tem nada a ver com general. Socorro! Em geral, generoso é quem gera um gesto ingênuo de gentileza. Obrigado, Bob Esponja. E isso é joia. Eu não quero o meu fim com essa cueca. Aqui. Fique com a minha. Por um mundo mais generoso. Por um mundo mais joia em geral. Por um mundo mais Bob.